Afirmativo. Sua morte está próxima. Eu errei. Um droide de comando. Não senti falta deles. Muito bom. Acho que não dá para hackear essa. Parece outro fragmento. O que está fazendo aqui embaixo? Esperando, observando, sempre de olho, mantendo a atenção. Sorte a sua, né? Tá. Espero que você esteja explorando. Procurando tesouros, glória. Por sorte, pode ser que tenha algo pendente de você. Go!
fosse. Mate de novo! Você tá bem, amigão? Aí, BD, me dá uma ajuda. Excelente. Aí, o que você encontrou? Você quer apertar isso, né? Essas coisas são potentes. Tá, vamos dar um jeito de sair desse poço de peixe.
vigiando. É chato! Quando vai acontecer alguma coisa? Eu quero matar uns insurgentes. Nossa ordem é para vigiar, não caçar. Qual é? Não tá de saco cheio também? Meus circuitos estão fritando. Ah, meu blaster precisa de uma calibragem. Mas essa não é a questão. Continue no seu posto.